nações em festa se revestem de louvor, pois aqui se manifesta a vontade do Senhor, que nos quer um povo unido a serviço da missão. Já se encontram a caminho do altar, nossas vozes já decantam o que vimos proclamar neste mundo tão bonito, mas que pede redenção. Nosso sim ao Deus bendito, por amor e vocação. Cristo Mestre e Senhor, pois eterno é seu amor. Nesta fonte de água viva, somos hoje seus convivas. Cristo Mestre e Senhor, pois eterno é seu amor. Nesta fonte de água viva, somos hoje seus convivas. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria Imaculada, sem pecado concebida. Gente boa, com apreço, saúde e paz. Sejamos fortes na fé, alegres na esperança, fervorosos no zelo, ardentes na caridade, humildes e sempre dados à oração. Caminhemos juntos lado a lado na verdade e na justiça e vamos trazer o transcendente para o imanente. Acolhemos as pessoas em nossa vida como acolhe o Cristo, como comenta nosso glorioso patriarca São Bento na regra, falando da acolhida dos hóspedes no mosteiro. Que os hóspedes sejam acolhidos como Cristo, que todos tenham amor e caridade. Hoje nós estamos celebrando a memória de São Joaquim e Santa Ana, os pais de Nossa Senhora, a causa de nossa alegria, os avós do nosso Senhor Jesus Cristo. E é o Dia Mundial dos Avós, que o Santo Padre, o Papa Francisco, estabeleceu no domingo anteontem, o Dia Mundial dos Avós. Que todos tenham amor e caridade com as pessoas idosas, saibam respeitar, ajude e amem. Segundo uma antiga tradição, já conhecida no século II, assim eram chamados os pais da Santíssima Virgem Maria. E o culto a Santana, prestado no Oriente desde o século VI, difundiu-se pelo Ocidente no século X. Os pais da Santíssima Virgem Maria, São Joaquim e Santa Ana, como comenta São João Damasceno, bispo. Vós conhecereis pelos seus frutos. Estava determinado que a Santíssima Virgem Mãe de Deus iria nascer de Ana,
Por isso a natureza não ousou antecipar o germe da graça, mas permaneceu sem dar o próprio fruto, até que a graça produzisse o seu. De fato, convinha que fosse primogênita aquela de quem nasceria o primogênito de toda a criação, no qual todas as coisas têm a sua condição. Ó casal feliz, Joaquim e Ana, a vós toda a criação se sente devedora, pois foi por vosso intermédio que a criatura ofereceu ao Criador o mais valioso de todos os dons, isto é, a mãe pura, a única que era digna do Criador. Alegra-te, Ana estéril, que nunca foste mãe, exulta e regozija-te, tu que nunca deste à luz. Rejubila-te, Joaquim, porque de tua filha nasceu para nós um menino, foi-nos dado um filho. O nome que lhe foi dado é Anjo Grande, Conselho, Salvação do mundo inteiro, Deus forte. Este menino é Deus. Ó casal feliz, Joaquim e Ana, sem qualquer mancha, sereis conhecidos pelo fruto de vossas entranhas, como disse o Senhor certa vez. Vós os conhecereis pelos seus frutos. Estabelecestes o vosso modo de viver da maneira mais agradável a Deus e digno daquela que de vós nasceu. Na vossa casta e santa convivência educaste a pérola da virgindade, aquela que havia de ser virgem antes do parto, virgem no parto e continuaria virgem depois do parto. Aquela que, de maneira única, conservaria sempre a virgindade, tanto em seu corpo como em seu coração. Ó castíssimo casal Joaquim e Ana, conservando a castidade prescrita pela lei natural, alcançaste de Deus aquilo que supera a natureza. Geraste para o mundo a Mãe de Deus, que foi mãe sem a participação de homem algum, levando ao longo de vossa existência uma vida santa e piedosa. Gerastes uma filha que é superior aos anjos e agora é rainha dos anjos. Ó formosíssima e docíssima jovem, o filho de Adão e mãe de Deus. Felizes o pai e a mãe que te geraram. Felizes os braços que te carregaram e os lábios que te beijaram castamente, ou seja, unicamente os lábios de teus pais, para que sempre e em tudo conservasses a perfeita virgindade. Aclamai o Senhor Deus, ó terra inteira. Alegrai-vos, exultai e cantai salmos. Levantai vossa voz, clamai e não tenhais medo. Levantai a vossa voz, clamai e não tenhais medo. Do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Felizes sois vós, porque vossos olhos veem e vossos ouvidos ouvem. Em verdade vos digo, muitos profetas e justos desejaram ver o que vedes e não viram, desejaram ouvir o que ouvis e não ouviram. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. No Evangelho da festa de São Joaquim e Santana, segundo Mateus, duas perícopes.
Nessas duas perícopes do Evangelho de hoje, a pedagogia fundamental é ouvir a palavra de Deus e praticar. Ouvir a palavra de Deus e se revestir da palavra de Deus. Quem ouve a palavra de Deus e pratica é feliz, encontra a felicidade. Felizes sois vós, que toda a sociedade ouçam a palavra de Deus e pratiquem, se revistam da palavra de Deus e veem com prudência as maravilhas do Senhor. Que todos sejam felizes, ouçam a palavra de Deus, sejam prudentes, tenham a ética de Deus no coração, tenham o coração segundo o coração de Deus. E na segunda perícope, Jesus argumenta: em verdade vos digo, muitos profetas e justos desejaram ver o que vedes e não viram. Nessa perícope, Jesus nos orienta para perseverar em sua palavra, ouvir a sua palavra e meditar. Meditar a sua palavra, se revestir de sua palavra. Por isso que vemos Jesus falando do verbo ouvir. É ouvir a palavra de Deus e praticar em todos os momentos. Progredir sempre mais e mais a Deus. Sejamos prudentes. Sejamos prudentes, ouçamos a palavra de Deus e estejamos revestidos da palavra de Deus, anunciando pelo mundo afora que somos cooperadores da copiosa redenção. Que toda a sociedade sejam felizes, estejam com o Evangelho na mente, nos lábios e no coração, anunciando pelo mundo afora, que venham todos em fraternidade e se revistam da palavra de Deus. Que Maria Imaculada, Rainha de Misericórdia, nossa medianeira, nossa advogada, a luz do nosso viver, a proteção de nossa vida, ilumine e guie todos, que todos ouçam a palavra de Deus e pratiquem e anunciem pelo mundo afora. Ó meu belo amor, ó Rainha de Misericórdia, Senhora medianeira e advogada nossa, faça a alma de todos os entes humanos bela aos olhos de Deus, para que em tudo seja para a maior glória de Deus. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora da Defesa, Virgem poderosa, recorro à vossa proteção contra todos os assaltos do inimigo, pois vós sois o terror das forças malignas. Eu seguro no vosso manto santo e me refugio debaixo dele, para estar guardado, seguro e protegido de todo mal. Ó Mãe Santíssima, refúgio dos pecadores, vós recebeste de Deus o poder para esmagar a cabeça da serpente infernal. E com a espada levantada, afugentar os demônios que querem acorrentar os filhos de Deus. Curvado sob o peso dos meus pecados, venho pedir a vossa proteção hoje em cada dia da minha vida, para que, vivendo na luz do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, eu possa, depois desta caminhada terrena, entrar na pátria celeste. Amém. São José, rogai por nós. Lembrai-vos, ó puríssimo esposo da Virgem Imaculada, ó meu doce protetor São José,
que jamais se ouviu dizer que alguém tivesse invocado a vossa proteção, implorado o vosso socorro e não fosse por vós consolado e atendido. Com esta confiança venho à vossa presença e a vós fervorosamente me recomendo. Não desprezeis a minha súplica, ó Pai adotivo do Redentor, mas dignai-vos acolhê-la piedosamente. Amém. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, a nossa oração, e chegue até vós o nosso clamor. Que pela copiosa intercessão da Santíssima Virgem Maria, de São José, de São Joaquim e Santa Ana, que o Senhor nosso Deus nos guarde e nos fortaleça, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Virgem Maria Aparecida, estendei o vosso olhar sobre o chão de nossa vida, sobre nós e nosso lar. Virgem Mãe Aparecida, nossa vida e nossa luz, dai-nos sempre nesta vida paz e amor do bom Jesus. Dai-nos sempre nesta vida paz e amor do bom Jesus. Peregrinos longes terras, caminhamos através de altos montes e altas serras, para vos beijar os pés. Virgem Mãe Aparecida, nossa vida e nossa luz, dai-nos sempre nesta vida paz e amor